Estamos aqui entrando na igreja de Canindé, dia 5, 7 e 10 da manhã. Nós vamos tomar café. Linda a porta, madeira maciça aí, ó. Quase 20 centímetros de espessura. Linda. Foto do nosso pai. Obrigado, Pai, por tudo, pela saúde e pela paz. Muito obrigado. Que proteja minha família, meus amigos, de todo mal, de toda doença. De mal olhado, de calúnia, de difamação, de tudo. Que nós possamos viver em paz. Ao lado é São Francisco. Jesus Cristo, São Francisco. Vamos entrar aqui pelo lado leste. Muito linda essa igreja. Tem um tecladista que fica aqui, né? Por sinal, um dos melhores que existe. Olha essa capelinha aí, ó. Toda a Via Sacra de Jesus tem, ó. Colocando ele na gruta. Colocando Jesus. Te retirando da cruz. Com Maria, né? Sua mãe e discípulos. Maria chorando aos pés de Jesus. A crucificação. Antes de colocá-lo na cruz. Jesus, a imagem é linda. Em Aparecida tem uma dessa também. Jesus, nosso Pai, o Criador, o Salvador. Na Via Cruz, os covardes aí dando chicotada em Jesus. Passando no caminho. Na Via Cruz. Outra capelinha. Simplesmente maravilhosa. Bom dia, senhor. Bom dia, padre. Incrivelmente linda. Privilégio sempre estar aqui em Canindé. Privilégio.